tem mais informações. Um abraço, Moreno, boa tarde. Grande abraço para você, Cleiton. Estamos acompanhando as imagens ao vivo do estádio Índio Condá em Chapecó. Comecinho de partida. Daqui a pouquinho ao vivo para você o Campeonato Brasileiro Série C, Chapecoense e Caxias. Nesse momento um escanteio para a equipe do Caxias com o placar de 0 a 0. Uma luta direta entre essas duas equipes para ver quem chega no G4, né, desse grupo B, que vale uma classificação para a próxima fase da Série C do Campeonato Brasileiro. Zé Cleiton, teve gol da Chapecoense, gol de Neném. A gente está mostrando aí o chute que veio de fora da área. O goleiro Paulo Sérgio se esticou todo, mas não conseguiu fazer a defesa. A repetição aí para você, ó, bonito, corta-luz ali. A bola ajeitada e o Neném mandando de fora da área, abrindo o placar em Chapecó. Tá movimentado o jogo, hein? A Chapecoense faz o segundo gol depois da cobrança de escanteio. Veja só, a bola sobra para o Fabiano. Veja só, o zagueiro Fabiano pega a sobra, bate na entrada da área e faz... Amigo do Esporte do Canal Campeão, a partir de agora para você, imagens ao vivo de sábado e Chapecó, é o estádio Índio Condá. A partir de agora vamos acompanhar o Campeonato Brasileiro da Série C, Chapecoense e Caxias, que vão se enfrentando nesta que é a 12ª rodada do Grupo B do Campeonato Brasileiro da Série C. Já são 44 minutos do primeiro tempo, você estava acompanhando a decisão da Copa Volta Redonda de voleibol, terminou com o título do Rio de Janeiro, apesar da vitória do Volta Redonda por 3 sets a 2, o Rio de Janeiro comemorou o título. E agora... você curtindo o futebol aqui na tela do Canal Campeão, é a Série C. Num confronto entre Chapecoense e Caxias. E o Chapecoense vai derrotando o Caxias por 3 a 0. Chapecoense jogando em casa, o Chapecoense estreando o novo técnico Gilmar Dalpozo, estreando o atacante Rodrigo Grau. Lembra do Rodrigo Grau, ex-Grêmio, Juventude, Flamengo, tantos clubes. Ele é de Chapecó, tem o Chapecoense como time do coração. E está fazendo hoje, aos 35 anos, a sua estreia com a Chapecoense. E, por enquanto, uma boa estreia da Chapecoense, ao que pesa ele não ter marcado ainda, né? O Rodrigo Grau está em campo com a camisa de número 9, é o cabeludo ali, ó, que fica mais ao centro do vídeo nesse momento. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar para você os lances. Já a gente mostra para você os 3 gols do jogo. Fabiano, Neném e Cristiano fizeram os gols aí da Chapecoense. Teremos 1 minutinho aí de acréscimo. São, portanto, os segundinhos finais dessa primeira etapa. Vamos ver o ataque aí do Caxias. O time Grenal, o time de Caxias do Sul, que encara a Chapecoense. O Verdão do Oeste, aí em Santa Catarina. Aliás, um confronto, um duelo direto por uma das vagas no G4 desse Grupo B. A gente lembra que a Série C são 2 grupos. Os 4 primeiros colocados de cada grupo se classificam para a próxima fase da Série C. A briga aí para chegar à Série B do Campeonato Brasileiro. Então, o primeiro objetivo é terminar entre os 4 primeiros do grupo para se classificar para as quartas de final. Vamos ver a cobrança do Caxias, a bola indo para dentro da área. Tentou lá o corte de cabeça quando o árbitro encerra esta primeira etapa de 3 para a Chapecoense, 0 para o Caxias. Está aí o torcedor da Chapecoense. Feliz, evidentemente, né? Aplaudiu, está curtindo. A Chapecoense vai construindo um importante resultado depois desta primeira etapa. Portanto, 3 a 0. São duas equipes que estão juntas ali na classificação, com 16 pontos ganhos. E nesse momento a Chapecoense vai chegando a 19. Quem vencer esse jogo, e a Chapecoense está mais perto aí de vencer essa partida, vai terminar a rodada no G4 do Grupo B. Moreno. Jogadores vão deixando o campo. Vou chamar então o repórter Cleiton César. Diga lá, Cleiton. Olá, Moreno. Olha só, tá chegando por aqui o Neném, intervalo de partida. Ele que abriu o placar hoje aqui no estádio de Condá. Esse 3-0 do primeiro tempo é o ritmo mesmo imposto pela Chapecoense que faz essa diferença toda, Neném? Ah, com certeza. Acho que só uma equipe jogou até agora foi a nossa. Acho que, apesar dos poucos dias que o Gilmar tá no comando, a equipe já assimilou a forma que ele quer que trabalhe, a forma que ele quer que jogue.
E a equipe hoje esteve muito bem, fizemos um primeiro tempo excelente. Diante daquilo que a gente fez contra o Santo André hoje, os gols saíram, então acho que temos que continuar desse jeito. Respeitando o adversário, não pode achar que já está ganho porque tem um segundo tempo todo pela frente. Então é continuar dessa mesma maneira, não podemos recuar porque a equipe deles é perigosa também, tem jogadores de qualidade. Mas continuar no mesmo ritmo aí para a gente poder criar outras oportunidades e fazer o quarto gol aí. Tá certo, obrigado Neném, meio campo da Chapecoense, ele que abriu o placar aqui no estádio de Condá. Jogadores do Caxias foram rapidinho lá para o vestiário. Moreno. Valeu, Cleiton César. Então a gente vai mostrar agora para você os gols deste primeiro tempo. A gente vai ver o gol do Neném. Vamos ver o gol do Cristiano, o gol do Fabiano, os autores dos gols da partida até aqui. Chapecoense 3-0 para cima do Caxias. Vamos mostrar os gols do jogo para você. Olha só, a finalização do Neném de fora da área. Bola ajeitada ali para ele, ele enche o pé esquerdo. Bola quicou um pouquinho antes e o Paulo Sérgio não conseguiu chegar. Depois a cobrança do escanteio, veja só. Bate, rebate, a bola sobra para o zagueiro Fabiano. E bate forte ali da entrada da pequena área. O camisa 3, o zagueiro Fabiano parte para a comemoração, ampliando para 2-0. E depois o levantamento para a área na cobrança de falta. Cristiano desvia de cabeça. Olha só, e mergulha, toca de cabeça no cantinho. O camisa 11, Cristiano, o atacante, fazendo 3 para a Chapecoense, 0 para o Caxias. Aí a vibração, cambalhota do Cristiano, que é o companheiro de ataque do Rodrigo Grau, que estava ali na comemoração também com a camisa de número 9, o estreante Rodrigo Grau. A gente vai fazer um intervalo, daqui a pouquinho a gente volta, a gente vai trazer mais lances desse primeiro tempo para você. A gente vai trazer também as escalações daqui a pouquinho para você, como os times estão jogando para essa partida que vai ter a bola rolando ainda para as emoções de toda a segunda etapa. Fique ligado aqui no Sport TV, o canal campeão. Amigo do Esporte do canal campeão, estamos de volta, estádio Índio Condá em Chapecó, no oeste de Santa Catarina, intervalo de Chapecoense e Caxias, a Série C do Campeonato Brasileiro. A Chapecoense vai fazendo 3-0 sobre o Caxias. Daqui a pouquinho a gente vai falar mais deste jogo e da Série C do Campeonato Brasileiro. Torcedor mandando aí a sua mensagem para o Sport TV, aí ó, mandando um recado para a mãe, e mandou um tchê ali, deve ser gaúcho, né? É torcedor do Caxias, né? Evidentemente, então, gaúcho. Para mostrar para você. Bola tá rolando pela 25ª rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. E veja só que belo gol, hein? Walter deixou a bola quicar e mandou a bomba para o Goiás fazer 1-0 sobre o Atlético Paranaense no Serra Dourada. Aí o Walter, ex-jogador do Internacional, estava no Benfica, né, em Portugal, voltou ao futebol brasileiro aí, vestindo a camisa do Goiás. E agora o Valmir Lucas faz de cabeça, depois a cobrança do escanteio, ampliando para a equipe do Goiás. E depois desse gol, ele se machucou, o Valmir Lucas, mas o Goiás vai vencendo o Atlético Paranaense pelo placar de 2-0. Agora vamos ver gols de Ceará e Joinville, a bola está rolando ainda também, mais um jogo da Série B do Campeonato Brasileiro, e são 4 gols até aqui, em 2-2. Itamar fez o primeiro gol aí do Ceará. Torcedor comemorando muito. Bola que toca na trave e entra lá no PV. Misael amplia para o Ceará. Bela jogada, hein? Trouxe ali pelo meio e bateu da entrada da área. Misael ampliando para o Vozão. Fazendo 2-0 o Ceará sobre o Joinville. Só que o Jack reage com o Fernando Henrique fazendo contra. Olha só o que fez o goleiro. Fernando Henrique saiu, tentou dar um soco na bola e acabou tocando a bola para trás. E depois desse gol contra, o Joinville empatou com o Lima. Pegou pelo lado esquerdo ali da área para bater cruzado. Tudo igual, hein? Placar parcial, Ceará e Joinville 2-2. Mais um jogo da Série B em andamento. CRB está recebendo o ABC. E o CRB de Alagoas vai vencendo a equipe de Natal com um gol de Ricardinho cobrando pênalti. A gente está vendo aí o momento do pênalti. E o Ricardinho foi para a cobrança. De perna direita, bateu rasteirinho no canto. CRB 1, ABC
0 é o placar parcial dessa partida que está no intervalo, assim como as outras partidas, inclusive 0-0 Guarani e Vitória. A gente faz um rápido intervalo e volta já já. Fique ligado aqui no Esporte. Amigo do Esporte do Canal Campeão, estamos de volta. Já já tem o segundo tempo para você, a Série C do Campeonato Brasileiro, Chapecoense e Caxias. Chapecoense vai fazendo 3-0 sobre a equipe de Caxias do Sul. Chapecoense que não vive um bom momento, mas vem aí construindo um ótimo resultado nessa partida sobre o Caxias. Tem muita bola para rolar ainda. Rafael Santiago. Mas já já a gente vai mostrar para você as escalações, né, das duas equipes. A gente vai mostrar como os times estão jogando. Você que esteve acompanhando até agora há pouco a Copa Volta Redonda de voleibol, a vitória do Volta Redonda, mas o título ficou com o Rio de Janeiro nesse torneio de preparação para a Superliga, para os campeonatos que vem pela frente. E agora passou a acompanhar a Série C do Campeonato Brasileiro. Já já a gente traz as escalações para você de Chapecoense e Caxias. Nesta Série C, a gente lembra, uma competição que reúne 20 equipes divididas em dois grupos de 10 cada uma. Cada grupo, né, com 10 clubes. O grupo A reúne times do Norte, Nordeste e Centro-Oeste. E o grupo B é integrado por clubes do Sul do país, do Sudeste, do Centro-Oeste e também do Distrito Federal. E a gente está revendo aí os gols dessa partida, né? Esse é o primeiro gol, o gol do Neném, batendo lá de fora da área. Lembrando que as equipes se enfrentam dentro dos grupos, em turno e retorno. Esse é o segundo turno já do grupo. E os quatro primeiros colocados de cada chave avançam para as quartas de final. Os classificados para as semifinais estarão, então, garantidos na Série B de 2013. Esse aí já é o segundo gol da equipe da Chapecoense, né? A bola levantada na área na cobrança escanteio, bate e rebate, e o zagueiro Fabiano bateu ali já da entrada da pequena área para ampliar a vantagem aí para a equipe de Chapecó. A Associação Chapecoense de Futebol, que está encarando a Ser Caxias, né? A Sociedade Esportiva e Recreativa Caxias do Sul. Nessa aqui, a 12ª rodada do Grupo B do Campeonato Brasileiro. Está aí o zagueiro Fabiano, um dos três zagueiros da Chapecoense no jogo de hoje, né? O técnico Gilmar Dalpozo, que está fazendo a sua estreia, colocando aí três zagueiros, o Fabiano, o André Paulino e o Rafael Lima. E o terceiro gol da Chapecoense saiu depois da cobrança de falta, que o atacante Cristiano desviou de cabeça, fazendo 3-0. Cristiano fazendo parceria no ataque com o estreante Rodrigo Grau, tá com 35 anos, o jogador revelado no Grêmio, que passou por Juventude, que passou por Flamengo, rodou por tantos clubes, né? Passou no Sport, no Bahia, esteve jogando no exterior, especialmente no futebol japonês, e agora está vestindo pela primeira vez a camisa do clube, que ele diz que é o clube do coração, a Chapecoense, o Rodrigo Grau, que é de Chapecó. Está aí a escalação da Chapecoense, do técnico Gilmar Dalpozo, Nivaldo, goleiro. Três zagueiros, o Fabiano número 3, o André Paulino 4, o Rafael Lima número 7. O ala pela direita é o Eliomar número 2. No meio de campo tem o Wanderson número 5, Paulinho Dias 8, Neném número 10. Pela esquerda, o Esquerdinha com a número 6. No ataque, o Rodrigo Grau número 9, o Cristiano com a camisa de número 11 nesse esquema 3-5-2 do técnico, do novo técnico da Chapecoense, o Gilmar Dalpozo. E o Caxias, o técnico Piccoli, vem a campo com o Paulo Sérgio, goleiro número 1. Né? Começou o jogo com esse time aí. O Alisson número 2, o Jean 3, o Lino número 4, o Denner número 6. No meio de campo, Humberto 5, Diogo Roque número 7, Diego Torres com a número 11. O Léo Gamalho número 9, o Diniz número 10 e o Matheus número 8. Sendo que esse esquema é o 4-5-1. O jogador mais adiantado é o Léo Gamalho, com a camisa de número 9. Teve só uma mexida durante o primeiro tempo. Saiu o Matheus, camisa número 8, ali no meio de campo. E entrou o Rafael, com a número 14. Foi uma mexida, Moreno, do técnico Piccoli. Diga lá, Cleiton César. Olha, Moreno, está aqui ao lado do Rodrigo Grau, estreante hoje aqui em Chapecó. 498 gols já marcados, quer chegar a esse de número 500, mas por enquanto não saiu o primeiro aqui, né, Rodrigo? Não, o importante é a equipe estar bem, um adversário difícil, a gente conseguindo a vitória. O objetivo pessoal, sair no decorrer dos jogos, e a gente vai trabalhar para conseguir a vitória até o final. E pode esperar do Rodrigo no segundo tempo?
movimentação que a gente está fazendo. O time está de parabéns pela pegada. A gente espera continuar assim e conseguir os 3 pontos. Moreno. Muito bem, vamos então para o reinício do jogo. Vamos para o segundo tempo. Autorizo o Adriano Milczynski. É o árbitro do jogo. Auxiliado aí pelo Rogério da Silva e o Rafael Trombeta. Trio de arbitragem para essa partida entre catarinenses e gaúchos. Segundo tempo rolando, Chapecoense 3-0. E o jogo mal começou, 15 segundos, já teve falta. Falta em cima do Rodrigo Grau. Eu estou ao lado aqui do Raul Quadros, comentando o jogo para você ligado no Sport TV em todo o Brasil. É um duelo direto, Raul, pelo G4, né, desse grupo B. E por enquanto a Chapecoense está levando a melhor. Importantíssimo, já um elástico placar, né, para o primeiro tempo, 3-0. E a Chapecoense vai terminar essa rodada no G4, né, a confirmar essa vitória. Vamos ver essa cobrança de falta aí que vem para dentro da área do Caxias. Numa das cobranças de falta, né, o Chapecoense fez gol. Só que agora a cobrança foi muito baixa, favoreceu ali o corte da equipe do Caxias. Mas a bola volta para a Chapecoense, lá vem o levantamento. Paulo Sérgio tirou de soco e no rebote o Fabiano bateu desequilibrado. A bola subiu demais, foi embora pela linha de fundo, tiro de meta, Raul Quadros. Boa tarde, Eduardo Moreno. Defesa do goleirão Paulo Sérgio foi mal, espalmou a bola para frente. Ele não teve, não foi um bom momento dele não. O jogo no turno, o Caxias venceu por 2-0, lá no Rio Grande do Sul. Agora, neste primeiro tempo, já está dando o Chapecoense 3-0. É uma situação dificílima para o time gaúcho, para tirar essa diferença. Não sei o que o Piccoli, treinador do Caxias, conversou com os jogadores no vestiário. Já fez uma mudança, tirou o Matheus e botou o Rafael. É um homem mais de frente. Agora vamos ver o comportamento do Caxias. O Chapecoense é aquilo que o Neném disse no intervalo com o Cleiton César. Vamos continuar atacando, nada de voltar, de ficar jogando na defesa, nos contra-ataques. Vamos ver se isso vai acontecer. Parece que sim. Está aí o time Valsão Verde, o Chapecoense, jogando na frente, na intermediária do Caxias. Vai, Eduardo Moreno. Valeu, passe pelo meio de campo, Humberto. E a bola chega na frente para o trabalho do Rafael. Jogador que entrou ainda no primeiro tempo, no lugar do Matheus. No turno, o Caxias venceu por 2-0. No último jogo, Chapecoense perdeu para o Vila Nova por 1-0. E no último jogo, o Caxias venceu o Oeste de São Paulo por 3-2. Os dois estão em sexto lugar na tabela do Grupo B. Vamos ver a bola que vem para dentro da área na cobrança do escanteio. A bola afastada de cabeça pelo Rafael Lima. Dos três zagueiros aí da equipe da Chapecoense. A Chapecoense tem 4 vitórias, 4 empates e 3 derrotas. 16 pontos em 11 jogos. E Caxias tem 5 vitórias, 1 empate e 5 derrotas. Também 16 pontos em 11 jogos. Curiosa a campanha do Caxias, né? 5 vitórias e 5 derrotas, só 1 empate. Começou muito bem, mas depois teve uma sequência de derrotas a equipe do Caxias e culminou com a queda, inclusive, do técnico. O Mauro Ovelha e entrou o Piccoli, estreou, inclusive, contra o Macaé fora de casa. O Macaé venceu por 4-1. Olha a bola chegando dentro da área. Tentou tirar dali, a bola meio de rosca do esquerdinha. O goleiro catou a bola ali, o Nivaldo, e já saiu para o jogo rapidamente pelo lado esquerdo. Vem a bola tocada na frente. E aí conseguindo a recuperação a equipe do Caxias. Vamos ver essa descida do Caxias. Daqui a pouquinho a gente vai trazer para você resultados da Série C. Bola vai na frente para o Léo Gamalho. Fez ali o trabalho Fabiano, a bola saiu. Vamos trazer para você os resultados. Nesse momento, o Águia em Marabá vai fazendo 1-0 sobre o Icasa. Esse jogo é pelo Grupo A. Bola que está rolando no segundo tempo para Tupi 1, Madureira 0. Lanterna, Tupi está vencendo, vai deixando momentaneamente a lanterna do Campeonato Brasileiro no Grupo B. Duque de Caxias e Brasiliense 0-0. Também a bola rolando no segundo tempo. São esses os jogos em andamento na rodada da Série C do Campeonato Brasileiro, que vai ter o seu prosseguimento amanhã. Serão mais 4 jogos pelo Grupo A e 1 jogo por esse Grupo B, Vila Nova e Santo André.
por esse grupo também teve na sexta-feira o empate entre Oeste e Macaé, 1-1. E esse resultado, inclusive, provocou a demissão do técnico Tarcísio Pugliese, do Oeste de Itápolis. Ficou apenas 5 jogos no comando do time, tinha substituído o Roberto Cavallo. E neste sábado, a direção do Oeste anunciou, portanto, a saída do técnico Tarcísio Pugliese. Ainda não há um novo nome. Aí trabalha a Chapecoense. Tentativa do passe lá para dentro da área. Vem o chute, pegou muito embaixo. O Cristiano mandou pela linha de fundo. Sport TV, o canal campeão. Brahma. Ser brasileiro é paixão de brameiro. Vira só, né? Finalizou o Cristiano. Ele sentiu um probleminha ali, tá levando a mão na perna esquerda. Ele que fez o terceiro gol da Chapecoense no jogo. Tá aparecendo um estiramento, distensão na parte posterior da perna esquerda. Parece na panturrilha ali o problema. Olha lá, na hora que ele bateu na bola. É. E aí sentiu a panturrilha ali, a parte posterior da perna esquerda. Olha o treinador Gilmar Dalpozo aí. E nessa jogada do Cristiano, quando ele bateu e sentiu essa perna esquerda aí, o Neném estava do lado dele, soltinho, soltinho, e até reclamou dele não ter tocado a bola para ele, Neném. Mas o que ele pensou, o Cristiano fez, bateu na bola e bateu isolando ela. Léo Gamalho está fazendo sua estreia no Caxias, foi um dos reforços aí que o Caxias contratou recentemente, o Léo Gamalho e também o lateral esquerdo, Denner. Ambos estreando hoje com a camisa grená do Caxias. E a Chapecoense desce pelo lado do Denner lá. Ó. Lá vem levantamento, bola vem muito forte. Chega do outro lado. Tentativa do passe ali para o Rodrigo Grau, o passe foi muito curto. Estava sem o Cristiano ali, o Cristiano vai voltar já pediu para voltar lá. E o Caxias desce na velocidade. Veio o lançamento, chegou para o Diego Torres, invadiu a área, o Diego puxou mais atrás para o Diniz. Não dominou legal a bola, né, lá? Mordeu o pé dele, escapuliu e permitiu o corte da defesa. Aí o Denner, tocando para o volante Humberto. Diego Torres. Vamos ver como é essa equipe do Caxias, precisando de gols, precisando de reação. Diego Torres bateu, a bola desviou e sobrou para o zagueiro Fabiano. Só que ele passou mal, né? O André Paulino recuperou. A devolução do Humberto para o André Paulino. O zagueiro chegou como um ponta, fez o levantamento, mas jogou onde não tinha ninguém do Caxias. E a Chapecoense agora tenta a descida. Aí partiu o lançamento, é para o Rodrigo Grau. Apareceu bem o Lino para recuperar. Humberto. E a bola vem na direita para o Alisson. É o lateral direito, Alisson. Enquanto isso, o técnico da Chapecoense, o estreante Gilmar Dalpozo, passa as suas instruções. Gilmar Dalpozo foi goleiro, né? O goleiro Gilmar teve passagem, inclusive pelo Caxias, né? Foram 3 passagens pelo Caxias, tá aí o Gilmar. E ele jogou em Santa Catarina no Avaí, entre 2004 e 2005, o único time catarinense aí. E esse é o Piccoli. Foi jogador o Piccoli e tá aí, ainda começando o seu trabalho no Caxias, né? Tá fazendo a sua 3ª partida no comando do time. Botou na frente, o Cristiano adiantou demais, chegou bem a cobertura. Aí o zagueiro Lino protege. A bola prensada ali, o Caxias ainda consegue se safar. E aí o árbitro vai marcar a falta para a equipe do Caxias. O Wanderson subiu e fez falta, né? E caiu de mau jeito, podia ter se machucado. Olha o Léo Gamalho. Léo Gamalho foi contratado do ABC de Natal. Vem o Léo Gamalho para fazer o levantamento. Bateu muito forte. Acabou errando o cruzamento. A
Bola protegida ali, sai pela linha de lado. Sport TV, o canal campeão. HSBC, um mundo novo está emergindo. Faça parte dele. Fique ligado hoje no Campeonato Brasileiro da Série A, né? Você está ligado aqui na Série C. Logo mais tem Série A do Campeonato Brasileiro, São Paulo e Portuguesa. Vamos ver essa descida da Chapecoense. A bola batida para o gol e o Paulo Sérgio fez a defesa. São Paulo e Portuguesa fazendo um grande jogo ao vivo para todo o Brasil no Sport TV, inclusive para o estado de São Paulo. Hoje dentro do Futebol Campeão, a partir de 6 horas da tarde, horário de Brasília. Moreno. Diga lá, Cleiton César. Já duas substituições na Chapecoense. Deve trocar todo o ataque o técnico Gilmar Dalpozo, viu? Lê e Churran neste momento assinando a súmula. Vamos ver então a mexida já do Gilmar Dalpozo. Aí o Denner, faz boa jogada o Denner, vem lá pela esquerda, indo para o apoio mais uma vez o Denner. E aí você vê, ó, o Lê e o Churran. Moreno? Diga. E é exatamente o que ele vai fazer, viu? Primeiro sai o Rodrigo Grau, número 9, e na sequência o Cristiano, 11, para a entrada do Churran, número 18, e o Lê, 17. Inclusive o Rodrigo Grau está caído aí no gramado, né? Estreante, não fez gol, mas está realizando um sonho, né? Que ele gostaria muito, ele ia nesse estádio como quando criança, ele é de Chapecó, torcedor da Chapecoense. E agora aos 35 anos, fazendo a sua estreia no time de Chapecó, no Verdão do Oeste. Ele estava jogando, sabe aonde? Estava jogando em Brunei. Brunei é um sultanato, né, lá da Ásia. Impressionante. Inclusive, ele já era para ter estreado, mas a documentação demorou para chegar e tudo mais. Só hoje está fazendo a estreia o Rodrigo Grau. Cristiano entra no lugar do Churran. Aliás, contrário, né? O Churran no lugar do Rodrigo, do Cristiano. E o Rodrigo Grau vai sair já para a entrada do Lê. Troca, portanto, a dupla de ataque da Chapecoense, Gilmar Dalpozo. Está aí, ó, o Lê no lugar do Rodrigo Grau. São as duas primeiras alterações da Chapecoense. E aí foi marcado impedimento? Impedimento. Sport TV, o canal campeão. Quilômetros de vantagens Ipiranga, troque por passagens aéreas. Eu não achei que houvesse impedimento nessa jogada, não. Errou o Bandeirinha que é aqui embaixo da telinha, que marcou esse impedimento, que é o Rogério da Silva. Tentou ali o Alisson, a bola desviada, o Alisson ainda toca na bola e manda pela linha lateral. Tentativa ali do lançamento. E o corte de cabeça do Fabiano. A gente vai ficar de olho também nos jogos da Série B do Campeonato Brasileiro. A gente já mostrou gols no intervalo. Saindo outros gols, a gente vai informando para você. Tentativa do passe mais à frente. Vai tentando sair para o jogo Caxias. Precisando de recuperação. Caxias, que chegou para essa partida com a pior defesa do Grupo B, com 19 gols sofridos, né? Agora já vai para 22 gols sofridos. Pode terminar aí a rodada com a pior defesa de toda a competição, inclusive
levando em conta o grupo A. Nesse momento tem a pior defesa de toda a competição, a equipe do Caxias, com 22 gols sofridos. Tentativa do levantamento lá do Rafael. Se atrapalhou por ali o Rafael Lima, mas acabou dando certo para a Chapecoense. A bola na frente para o Churran. Se livrou bem na marcação. Churran deixou a bola na direita. Lá vem a Chapecoense. Bola para o Lê dentro da área. O Lê bateu, bateu prensando a bola com ele. O Lino. E recupera a posse de bola o time de Caxias do Sul. Aí vai arrancando o Diego Torres. Léo Gamalho chega ali pertinho da linha de fundo, puxa mais atrás, volta o jogo. Trabalhando com o lateral esquerdo do Denner. Olhou para a área e fez o lançamento. Corte de cabeça do Paulinho Dias. Ganhou ali o rebote Moreno. Diego, o Diogo Roque. O árbitro está dando sequência ali no lance para a Chapecoense, que tenta arrumar agora um contra-ataque. Passo feito pelo Neném. Já já vem a informação aí com o Cleiton César. Vamos ver esse trabalho de ataque da Chapecoense. Fez o passo Neném. A tentativa é de longe. Paulo Sérgio voou para a bola para espalmar e mandar para escanteio. Diga lá, Cleiton César. Marcos Paulo, atacante número 18, pintando no Caxias para a saída do Léo Gamalho, número 9. Léo Gamalho que fez sua estreia hoje com a camisa Grená. Ele que veio do ABC de Natal. É, portanto, o jovem Marcos Paulo, uma das revelações aí das categorias de base do Caxias, vem no lugar do Léo Gamalho, portanto... Segunda mexida já do Caxias, né? Já que no primeiro tempo o Rafael entrou no lugar do Matheus. Vamos ver a cobrança de escanteio para a Chapecoense. Bola para a área. Tira de cabeça André Paulino. Perdão, tirou de cabeça o Lino. Vai insistir a Chapecoense. Novo levantamento, desvio. Deu de chapa na bola o Rafael Lima. A bola subiu, foi embora pela linha de fundo. Uma ótima chegada da Chapecoense. De novo para você o cruzamento. Olha só o Rafael Lima. Dá de chapa na bola. Mas ela vale sobre o gol do Paulo Sérgio. Sport TV, o canal campeão. Vivo. Aqui tem muito mais gente conectada. Marcou a falta. Falta para a equipe catarinense. Teve gol na Série B, gol de João Paulo para o Atlético Paranaense, diminuindo. Agora Goiás 2, Furacão 1. Jogo no Serra Dourada. Os outros jogos em andamento na Série B, segue 0-0 Guarani e Vitória. Ceará e Joinville 2-2, a gente mostrou os gols para você no intervalo. Assim como vimos também os gols de CRB 2, ABC 0. Bola rolando no segundo tempo, a Série B do Brasileirão, para onde Chapecoense e Caxias querem se classificar, né? Estão na luta ainda na Série C. Bola saiu ali de mansinho pela linha de fundo. Escanteio para a equipe gaúcha. Aí o Rafael vai lá para dentro da área, até o Marcos Paulo que acabou de entrar. O goleiro Nivaldo ali preocupado com o posicionamento. Os dois zagueiros do Caxias vão para a área, o Jean e o Lino. Quem vai para a cobrança é o Diniz. Perna esquerda, Diniz levantou, dá um soco na bola, Nivaldo. Afasta ali o perigo, 19 do segundo tempo. Agora a chance de contra-ataque para a Chapecoense. Passe do Churran na frente para o Eliomar. Ele vem carregando, vem na velocidade, tocou para o Lê. O Eliomar passou, a bola vem para o Neném, dominou, trouxe para dentro da área. Rolou para o Churran de primeira, a bola passa à esquerda. Um ótimo contra-ataque da Chapecoense, o torcedor aplaudiu, gostou. De novo para você a finalização do Churran. Em termos ofensivos, joga muito bem o time da Chapecoense. Ao contrário do Caxias, que perde por 3-0 e precisava ter um comportamento tático ofensivo melhor do que está tendo. Não consegue chegar ao gol
do Nivaldo, goleiro da Chapecoense. A não ser em bola parada, escanteio, por aí. Fora isso, está muito, muito, muito desarrumado taticamente em termos ofensivos o time do Rio Grande do Sul, o Caxias. E olha, pintou a bolinha, né, indicando que tem gol nessa Série C. O gol é do Duque de Caxias, 1 a 0 sobre o Brasiliense. Gol marcado pelo Bruno Veiga. Com esse resultado aí, o Duque de Caxias vai à liderança do campeonato, da Série B, junto ao Macaé. Mesmo número de pontos, né, do Macaé no grupo, do grupo B, 21 pontos. Uma grande reação do Duque de Caxias, hein? Bola chegando na direita, Eliomar no cruzamento, a bola vai pela linha de fundo. O Eliomar chegando mais uma vez no apoio, destacando que teve uma boa finalização nesse segundo tempo, né, de fora da área, que o Paulo Sérgio defendeu, foi um chute do Eliomar. O time da Chapecoense faz exatamente o que o Neném declarou ao Cleiton César, ao repórter Cleiton César, no final do primeiro tempo. Nós não podemos recuar, temos que continuar jogando ofensivamente. Chapecoense está fazendo isso. Perfeito, está certo, é isso mesmo. E a gente viu a imagem ali do Piccoli, né? Já passando instruções, daqui a pouquinho vai para a sua terceira alteração no Caxias. Já já vai trazer informação. E aí Everton Garrone, volante número 15, viu, Moreno? Aí, portanto, agora o Cleiton César trazendo a informação para a gente. O Everton Garrone, daqui a pouquinho em campo. Alisson. Sai o Diogo Roque, 7. Fez o passe o Denner. Houve um desvio, tem um arremesso manual agora a equipe do Caxias. E o ato vai autorizar agora então essa alteração. O Everton Garrone com a número 15 no lugar do Diogo Roque, que está saindo aí com a camisa de número 7. Última alteração do Piccoli. Aí o Garrone entrando, portanto. E na Série B teve gol do Joinville. Virada impressionante do Jack, hein? Fora de casa, estava perdendo por 2 a 0. E o Joinville agora está na frente, 3 a 2. Que virada! Daqui a pouquinho a gente fala para você o autor do gol do Joinville. E a torcida grita lá. Olé! E tem mais um gol na Série B. Marcelo faz para o Atlético Paranaense, empata o jogo. Outra reação, hein? Goiás vencia por 2 a 0, agora está 2 a 2. Aí, ó, Goiás e Atlético Paranaense no Serra Dourada. A bola vai saindo pela linha lateral e é para a equipe da Chapecoense. Sport TV, o canal campeão. Fiat Fremont, o SUV completo da Fiat. Essa é a Série C do Campeonato Brasileiro. Lembrando que daqui a pouco tem Série A. Na sequência para você tem Clássico Paulistano, tem São Paulo e Portuguesa. Grande jogo para você curtir em todo o Brasil, inclusive para o estado de São Paulo. Hoje dentro do Futebol Campeão a partir de 6 horas da tarde, sempre no horário de Brasília. Preparado para a cobrança da falta o Diniz. É o Caxias tentando diminuir. Vem a bola para a área. O árbitro já estava paralisando ali, marcando uma falta do Caxias. Aí o árbitro Adriano Milczynski.
Fique ligado também nas emoções do campeonato francês. O líder Olympique de Marselha vai visitar o Nancy amanhã, 4 da tarde, horário de Brasília, ao vivo no Sport TV. Aí o Diniz, daqui a pouquinho a gente vai trazer para você a classificação, como é que está ficando neste momento a classificação desse grupo B da Série C do Brasileirão. Aí prendendo a bola o zagueiro Jean, ficou meio sem opção de jogo lá na frente, acaba voltando ali para o seu companheiro da zaga, o Lino. E aí o Everton Garrone faz o lançamento. Acabou caindo ali, né, o Marcos Paulo, aí depois perdeu tempo para chegar naquela bola. Aí chegando o Humberto, com ele o Thuram, olha o Thuram. O Thuram, será que é uma... fazendo referência ao ex-lateral e zagueiro da seleção francesa, o Thuram, né, do campeão mundial em 98. Aliás, foi importantíssimo o Thuram na semifinal, né, contra a Croácia. O jogo parecia que... já tinha ido para a França, o Thuram fez dois gols. E aí a França seguiu adiante para conquistar o título em cima do Brasil. Torcedor da Chapecoense está ligado no jogo. No estádio Índio Condá em Chapecó. Vai curtindo aí por enquanto esses 3-0. E o torcedor do Caxias está preocupado. Está acompanhando o jogo, ligado no canal Campeão. Também tem torcedor do Caxias aí no Índio Condá. Caxias levando 3-0, hein? Pior defesa da competição até aqui. Vamos ver a cobrança da falta aí para Chapecoense. Lá vem o levantamento. A bola vai pela linha de fundo. Vamos aproveitar para ver a classificação. Como é que está ficando a classificação do grupo B da Série C? Sempre lembrando, os quatro primeiros se classificam para as quartas de final. E quem vencer lá o cruzamento das quartas de final, né? Serão jogos de playoffs. Quem chegar na semifinal já garante vaga na Série B do Campeonato Brasileiro. Já a gente mostra para você a classificação, daqui a pouquinho. Diga, Cleiton. É, o jogo de hoje marca a despedida do lateral esquerdo, esquerdinha da Chapecoense. Ele vai para o ABC de Natal e de lá vem o Washington, atacante de 34 anos, já confirmado pela Chapecoense como reforço para a sequência da Série C. E também quem chega é Gilton, lateral esquerdo que vem do Joinville. Muito bem, então a Chapecoense se reforçando, perdendo esquerdinha, né, mas... essa troca achou melhor fazer a equipe da Chapecoense, buscando aí reforços para a sequência dessa Série C. A Chapecoense querendo chegar na Série B. Tá parando o ar, marcou a falta. E a falta é boa agora para a Chapecoense, hein? É pertinho da área. O árbitro tá mostrando ali cartão amarelo. A falta foi em cima do Eliomar, que estava indo de novo lá para o ataque. Falta cometida pelo zagueiro Lino. Aí o lance de novo. Com 28 minutos do segundo tempo. Vai posicionando aí a barreira o Paulo Sérgio. Um pouquinho mais para a direita. Por enquanto, dois jogadores ali, né? Na verdade, é o pessoal que está na marcação, né? Vamos ver na barreira. São quatro jogadores. O árbitro autoriza. A bola rolada, lá vem a Pumba, que acabou desviando. E deixou o jogador no chão. É, parece... uma bolada forte, hein? Parece que pegou na barriga, né? Jogador do Caxias que se sacrificou ali, né, para impedir que a bola fosse para o gol. Vamos aproveitar então para a gente ver a classificação. Classificação nesse momento, atualizando aí para você com os resultados, né, que temos nesse momento. Tuca de Caxias assumindo a liderança com 21 pontos, mas o mesmo número de pontos do Macaé. Depois Chapecoense com 19, está chegando a terceira colocação Chapecoense. Oeste com 18, fechando o G4. Depois Vila Nova de Goiás, Caxias na sexta colocação e na sequência Brasiliense, Madureira, Tupi e Santo André. O Lê ficou na bronca, queria
o escanteio, o árbitro deu tiro de meta. É, mas o trombeta lá em cima, o bandeirinha lá em cima, trombeta, levantou a bandeira apontando tiro de meta e o árbitro confirmou. Adriano Milkzisk é o árbitro da partida. O Caxias continua muito, muito, muito atrás. Não tem um comportamento tático bom para chegar à defesa do Chapecoense. Os laterais não apoiam, o Alisson e o Denner não apoiam. Os homens de meio campo já foram até substituídos, entraram Everton e Rafael. Também não conseguem fazer a bola chegar ao Marcos Paulo e ao Diniz. Tá difícil pro Caxias. E olha a Chapecoense chegando outra vez. Cruzamento vem muito forte. Sobra do outro lado. Ao contrário da Chapecoense, né? É. Que vai muito bem ao ataque, usando os lados do campo, os homens de meio. Que... Vamos ver agora de longe o chute que passa por cima. Sem muito perigo ali pro gol do Paulo Sérgio. Diga, Raul. Os homens de meio, o Paulinho, o Neném, chegando bem com o Churran, com o Lê, que substituíram o Rodrigo Grau e o Cristiano. Enfim, a Chapecoense administrando muito bem, sem recuar, sem se retrancar, sem dar espaço também para o Caxias. Chapecoense está mandando no jogo. Chapecoense que por enquanto vai se recuperando aí, porque não vivia bom momento, né? Nos últimos 3 jogos, 2 derrotas e 1 empate. E não fazia gols nesses últimos 3 jogos, né? Jejum de gols. 3 jogos sem marcar. Olha só o que fez, ou o que está fazendo agora a Chapecoense. Marcando logo 3. Um para cada jogo que não marcou. Né? É verdade. Moreno? Diga, Cleiton. Público presente aqui, 3.182 torcedores. E a Chapecoense vai trocar de novo, hein? Vamos ver a cobrança de falta. Aí o Diniz faz o levantamento lá para dentro da área da equipe catarinense. Chapecoense recupera. Já, já, então, a última alteração do jogo. Faz o passe o Paulinho Dias. Boa bola do Paulinho Dias lá na direita. Tá pedindo bola o Esquerdinha. Lá vem o levantamento. Esquerdinha subiu, mas não conseguiu ganhar. Esquerdinha que vai fazendo a sua despedida da Chapecoense. Foi para a área lá como um atacante. Ele que é lateral esquerdo. Retoma a posse de bola o Caxias. Moreno. Já, já traz a informação para a gente o Cleiton. Vamos ver esse ataque do Caxias. Acabou errando o passe o Diego Torres. Chapecoense recuperou. Aí para, pensa. Tem tempo, não tem pressa, né? A equipe da Chapecoense vai vencendo por 3-0. Os 3 gols marcados na primeira etapa. Rafael Lima. Deixa a bola para o Neném. O Neném toca no meio. Rafael Lima faz o toque para o Paulinho Dias. Vai trocando o passe da Chapecoense. Esse é Wanderson. Chama o Caxias para o jogo. Caxias que precisa fazer gol, está todo atrás. Imagina isso. E a Chapecoense está na boa, né? Vai trocando passes. 33 minutos no segundo tempo. Bola na frente para o Churran. Está cercado ali o Churran. Apertado pela marcação, perdeu. Vamos ver agora o Caxias. Foi desarmado ali no meio. A Chapecoense vem com esquerdinha. Tentava a bola lá para o Lê. Foi bem no corte ali, estava bem posicionado o Lino. Moreno. Diga, Cleiton. Vai entrar o 16 Atos, no lugar do 10 Neném, terceira e última substituição da Chapecoense. Daqui a pouquinho a gente vai trazer para você os resultados em andamento da Série B do Campeonato Brasileiro. Que é o objetivo aí de Chapecoense, de Caxias, né? Que vão disputando aí a Série C, buscando classificação, tentando ficar no G4 aí do Grupo B para se classificar para as quartas de final. Olha aí a bolinha pintando, então tem gol na Série C. O Caxias está chegando, bola vem pela direita para o Alisson. Dominou, fez o toque para a entrada da área. Brigou ali. Pela bola, o Lê, recuperação do Caxias. O gol foi do Tupi. Denilson. Fazendo dois
para a equipe mineira, 0 para o Madureira. Bomba de longe. A bola foi pela linha de fundo. O Tupi que vinha na lanterna, né? E nesse momento vai deixando a lanterna nas mãos do Santo André. Mas os dois com o mesmo número de pontos, né? 12. Lembrando que os dois últimos de cada grupo, do grupo A e do grupo B, caem para a Série D. Aí você confirma na mexida. Saindo o Neném para a entrada do Atos, camisa 16. E mais uma bolinha pintou. Mais um gol na Série C. E Caio César diminui para o Madureira. Agora Tupi 2-1. Bola para o Alisson. Agora, Raul, a gente não está vendo força do Caxias para esboçar alguma reação, né? Para diminuir, não consegue chegar. Não sai ali de trás, está muito mal taticamente o time do Caxias. Muito mal mesmo. Recuado, não tem o apoio dos laterais, os homens de meio, não, eles têm que avançar, têm que empurrar os homens de frente, o Diniz e o Marcos Paulo, para dentro da área. Eles têm que... A zaga também tem que subir, ocupar a linha divisória do gramado, quer dizer, ocupar a intermediária da Chapecoense para poder jogar. Porque perdendo de 3-0, jogando desse jeito que está aí, vai acabar tomando mais gol. Caxias, que é o atual vice-campeão gaúcho. E a Chapecoense, Eduardo Moreno, ganhando de 3-0, continua jogando ofensivamente, continua procurando o gol, aumentar esse placar. Enfim, está jogando absolutamente certa a Chapecoense, para a felicidade dessa imensa torcida aí. Toda de verde, olha só. Afinal de contas, a Chapecoense é conhecida como Verdão do Oeste. Na cidade de Chapecó. Um polo, né, da agroindustrial do Brasil. Na cidade do Oeste Catarinense, Chapecó. Meu lançamento, a bola para o lado esquerdo, aqui para o esquerdinha. Aí o esquerdinho, ó, vai para o apoio, lateral esquerdo, chegou dentro da área, fez o levantamento. Lê, ajeitou de cabeça, Churran de bicicleta, mandou pela linha de fundo. Olha o Churran aí. Que beleza de jogada, que bola bem trabalhada, esquerdinha. Foi lá do outro lado com o Lê e o Churran meteu de bicicleta. Essa bola aí se entra, meu irmão, consagra o Churran. Merecia entrar, hein? O trabalho foi muito bom. Bola vai saindo de mansinho aqui pela linha lateral. 38 minutos do segundo tempo. Daqui a pouquinho para você, Brasileirão Série A. Tem clássico paulistano, tem São Paulo e Portuguesa para todo o Brasil, inclusive para o estado de São Paulo, dentro do futebol campeão a partir de 18h, na sequência aqui da Série C para você. Churran ganhou, tocou para o Lê. O Lê já viu a corrida, fez o passe na frente, a chegada é boa da Chapecoense, o chute no canto! Atos, gol! Chapecoense, Atos, camisa 16, invadiu, esperou o momento certo para dar um toquezinho cruzado, tirando do alcance do goleiro Paulo Sérgio, numa jogada de atletas que entraram nesse segundo tempo, do Churran, do Lê e o Atos, que mandou para a rede. Goleada da Chapecoense, 4-0 para cima do Caxias. E te surpreende isso, Eduardo Moreno? Claro que não. O time da Chapecoense, nós estamos dizendo aqui o tempo todo,
voltou para o segundo tempo. Como o Neném disse no intervalo para o Cleiton César, o nosso repórter, ele disse: nós não podemos recuar, não recuaram, nós temos que continuar jogando para frente, continuaram, para fazer mais gols. Fizeram. Está fácil jogar, muito fácil jogar contra o Caxias. Muito fácil. Toca bem a bola, se projeta bem, se projetam bem os laterais, o Hélio Mário, o Esquerdinha. Enfim, muito bem a Chapecoense e, lamentavelmente, temos que dizer isso, né? Muito mal, taticamente, o time do Caxias. Caxias que vinha de uma sequência muito ruim de resultados, né? Aí saiu o técnico Mauro Velha, entrou o Piccoli, que estreou na goleada diante do Macaé, 4-1 para o Macaé. Só que o Caxias tinha conseguido voltar a vencer, né? Vamos ver o Tio Han dentro da área, abriu espaço para bater, colocado, jogou pela linha de fundo. Sport TV, o canal campeão. Clearman, 100% performance contra caspa. Vai vibrando, vai pulando, comemorando o torcedor da Chapecoense. Que bela vitória, né? Para sair do jejum de gols, para sair da série de maus resultados, voltando a vencer depois de 3 partidas. E o Caxias, que tinha vencido, Moreno, na rodada passada, 3-2 sobre o Oeste, né? Jogando em casa no Estádio Centenário. Agora o Caxias volta a ser derrotado e por um adversário direto ali, né? Por uma vaga nesse G4 do Grupo B. Cleiton César. Você viu na comemoração do Atos, né? Uma homenagem à esposa dele, grávida de 18 semanas. Ele que já é pai de uma menina, ou seja, aproveitou o gol hoje para fazer uma média em casa e homenagear a esposa. Legal, então, parabéns aí pro Atos. No primeiro turno em Caxias, o Caxias venceu por 2-0. E agora, que diferença, é a Chapecoense vai aplicando 4-0 no Caxias. Defesa aí que já sofreu 23 gols na Série C. Impressionante como tem sido vazada aí a defesa do Caxias. Vem lá pela direita, Eliomar levantou. E o Alisson, para não arriscar, mandou a bola pela linha de fundo. Time do Caxias me surpreende de tão apáticos que está em campo. O time da Chapecoense faz o que quer. Na intermediária do Caxias, sai para o jogo do jeito que quer. O Caxias está completamente perdido e tem um comportamento muito estranho, apático, muito apático. Olha a cobrança do escanteio, a bola vem à meia altura. Jean mergulhou para tirar de cabeça. 42 minutos. Já vamos nos aproximando aí do finzinho da partida. Daqui a pouquinho estaremos nos acréscimos do árbitro Adriano Milczynski. E logo na sequência para você tem Série A do Brasileirão, tem São Paulo e Portuguesa. Olha a bomba de longe. A bola também passou longe ali do gol do Paulo Sérgio. Aí o técnico estreante, Gilmar Dalpozo. É a estreia do Gilmar Dalpozo, né? O Gilmar Dalpozo substituiu o Itamar Schulli, né? E acabou mantendo aí a base que vinha até sendo utilizada pelo Gilmar Dalpozo. No lugar dos suspensos, o Leonardo e o Jô, voltou o zagueiro André Paulino. A estreia do Rodrigo Grau. Foi uma modificação, né? Claro. O goleiro Nivaldo, voltando aí de suspensão, recuperou a vaga que estava com o Juliano, enfim. Agora está sendo jogador do Caxias, ele está sangrando, né? Rafael. É. Camisa 14, Rafael. Está sangrando ali, vão tratar de estancar o sangramento para ele poder voltar. E aí o lance, ele fez um movimento de cabeça, né? E acabou cabeceando o cotovelo do adversário. A infelicidade ali, né? Lance acidental. 44 minutos. 4-0 para a Chapecoense. Foram 3 gols no primeiro tempo. Fabiano, Neném e Cristiano. E nessa segunda etapa, Atos ampliou para 4-0. Diniz. Olha, volta com uma touca, né, de natação na cabeça. A Rafael, né? Rafael, camisa 14.
esquerdinha, deixou a bola de calcanhar para o Atos. Torcedor da Chapecoense vai se divertindo, vai soltando o grito de olé. Só que o Caxias recupera a posse de bola. Everton Garrone tocando para o Humberto e dele para o Denner. Vamos entrar agora nos acréscimos do árbitro Adriano Milczyski. Mais dois, Moreno. Vamos até os 47, então. Tentativa de longe. Nenhum perigo ali para o gol do Nivaldo. Não é por aí, né, Nivaldo? Não é por aí. Tem que tocar a bola. E olha, na próxima rodada dessa Série C, Caxias e Chapecoense vão ter adversários bem diferentes, em situações bem distintas. O Caxias vai jogar em casa contra o Tupi, que vinha na lanterna, está deixando nesse momento a lanterna porque está vencendo e está assim ultrapassando, né, o Santo André, mas o Santo André ainda vai jogar na rodada, quer dizer, o Caxias pode jogar em casa contra o Lanterna, enquanto o Chapecoense sai para enfrentar o líder Macaé, que era líder, né, até a vitória do Caxias, do Duque de Caxias. O Duque de Caxias está tirando essa liderança nos critérios de desempate ali do Macaé, mas para você ver, né, são adversários bem diferentes. Chapecoense jogando fora de casa, uma partida complicada, já o Caxias tendo a possibilidade aí boa, né, de vencer, já que pega o Tupi, que não vem bem na classificação, e jogando em casa ainda o Caxias. E o árbitro não esperou nem chegar aos 47, com antes dos 46,5, o Adriano Milczyski encerra a partida no estádio Índio Condá, em Chapecó. Goleada da Chapecoense, 4-0 para cima do Caxias. Importantíssimo resultado aí para a Chapecoense, que vai retornando ao G4 desse Grupo B. Vai terminar a rodada dentro do Grupo B desta competição, a Série C do Campeonato Brasileiro. Cleiton César. Tá certo, tá aqui cumprimentando o Gilmar, o técnico Piccoli, para ver uma avaliação dele também. Como avaliar, como analisar uma derrota assim, desse tamanho aqui em Chapecó, hein, Piccoli? Você precisa ser merecedor para que as coisas cheguem até você. E nós hoje fomos tremendamente incompetentes. Tivemos dificuldades de controlar o jogo. Trabalhamos uma equipe para ter uma saída de bola mais qualificada. Ficamos dando chutão. Então, quando você se entrega antes mesmo do combate, é difícil. Estou muito chateado porque entendo que essa equipe pode render um pouco mais. A responsabilidade, ela é toda minha, evidentemente, sou eu quem escala. Mas eu não posso achar que as coisas estão bem. Em três jogos comigo, a equipe sofreu mais gols do que a competição toda. Isso está me incomodando. E aos poucos, daqui a pouco, a gente começa a entender as dificuldades anteriores. Tá certo, Piccoli. Por aqui também o Cristiano. Ele é autor do terceiro gol da Chapecoense. Uma vitória, uma goleada em casa. É para dar realmente um novo ânimo, um novo gás nesse time? Com certeza, essa vitória vai dar um novo ânimo pra gente aí, né? E graças a Deus, Deus me abençoou com este gol aí. Nós saímos daqui com essa vitória. E foi a melhor partida que nós fizemos até agora na Série C. O time ditou o ritmo desde o começo, né? É verdade. Foi o que o professor falou, que era pra gente ditar o ritmo desde o começo, né? E nós fomos obedientes, editamos desde o começo até o fim. Ok, obrigado, Cristiano. Moreno. Muito obrigado, Cleiton César. A gente tem gols para mostrar, mas antes só uma palavrinha rápida aqui do Raul. Diga, Raul. Gostei da entrevista que o Piccoli deu. É exatamente o que nós vimos, foi exatamente o que nós vimos em campo. A gente está vendo os gols na partida, né? O primeiro gol nesse chute do Neném de fora da área. Partindo ali para a comemoração, abrindo o placar dessa partida que teve 3 gols, né, no primeiro tempo. Esse aí é o segundo gol. Esse já é o terceiro gol, né? Teve o segundo gol depois de uma cobrança de escanteio marcado pelo Fabiano. Esse aí é o gol de cabeça do Cristiano. Alguns lances também aí da partida para você. Esse levantamento aí do Diniz, né? Uma tentativa do Caxias. São alguns lances do jogo, lances da segunda etapa, inclusive, aí para você acompanhar, em que a Chapecoense conseguiu
uma goleada de 4-0. Teve esse lance praticamente bonito ali do Thuram de bicicleta, né? E esse é o quarto gol que fechou o placar, o gol do Atos. Categoria do Atos, né? Dando um toquezinho ali, tirando do alcance do goleiro Paulo Sérgio. A gente vai atualizar para você a classificação dos dois grupos. Vamos começar com o grupo A. Não, a gente começa com o grupo B. Duque de Caxias, nesse momento na liderança, com 21 pontos. Macaé também tem 21 pontos. Chapecoense com 19. Oeste com 18. São os quatro primeiros colocados. Vila Nova de Goiás é o quinto colocado, mas veja só que tem apenas 11 jogos. Caxias, 16 pontos na sexta colocação. Depois Brasiliense, Madureira, Tupi e o Santo André, que enfrenta justamente amanhã a equipe do Vila Nova. Também tem 11 jogos apenas a equipe do Santo André, que pode deixar a lanterna, né? Voltar a colocar a lanterna nas mãos do Tupi. Agora a classificação do grupo A para você. Luverdense lidera com 23 pontos. Fortaleza tem 22. O Águia de Marabá do Pará tem 16 pontos, mas já com 12 jogos disputados. Santa Cruz com 15 pontos, fechando o G4. Depois vem Paysandu com 15 pontos. Salgueiro com 14, 13 da Paraíba tem 13 pontos, o Icasa com 12 e já 12 jogos disputados, Cuiabá com 12 pontos e o Guarani de Sobral, né, do Ceará, apenas 6 pontos ganhos. Lembrando que os dois últimos colocados dos dois grupos caem para a Série D. Uma boa notícia para o esporte brasileiro, hein? Brasil está de volta à elite do tênis brasileiro. O Brasil venceu agora há pouco a Rússia na Copa Davis. 3-0 no jogo de duplas. Fechando, portanto, o confronto em 3-0. Comemoração lá do Guga, nosso grande Gustavo Kirten. Fazendo parte ali da festa. Um momento importantíssimo é para o esporte brasileiro. O tênis do Brasil está de volta à elite do tênis mundial. Ouve o Bruno Soares. Com o objetivo, conseguimos cumprir já no sábado, 3-0. Mérito de todo mundo que está aqui, toda essa equipe que chegou no sábado aqui, de todas as partes. Está todo mundo cansado, final de ano. Então, acho que agora é hora de comemorar. Pera aí. E é isso aí, tá feliz demais. Ano que vem é para o Mundial, acho que é o lugar que o Brasil merece. Ano passado escapou, mas esse ano a gente amadureceu e teve força para voltar. Valeu! Tá aí o Bruno, portanto, que nesse ano comemorou agora, né, recentemente, o título das duplas mistas do US Open. Parabéns, portanto, para o Brasil. O Brasil está de volta ao Grupo Mundial da Copa Davis. Quero agradecer ao Cleiton César, ao Raul Quadros, a toda a equipe, a você. Fico ligado com a gente, curtindo as emoções da Série C. Goleada da Chapecoense, 4-0 sobre o Caxias. Na sequência para você tem Série A, tem São Paulo e Portuguesa. Fique ligado aqui no Sport TV, o canal campeão. Brasileirão Série C. Apoio Vivo, conectando mais pessoas em todo o Brasil. Fiat Fremont, o SUV completo da Fiat. HSBC, um mundo novo está emergindo, faça parte dele. Quilômetros de vantagens Ipiranga, troque por passagens aéreas. Clearman, 100% performance contra caspa. E Brama. Ser brasileiro é paixão de primeiro. What is my destiny? Ele foi treinado para ser o melhor, o mais inteligente e para chegar muito rápido na rede Telecine. Ah, Tom, she's the killer. She's my mother. Could she be both? O retorno de Johnny English. Hoje.